Beleza, ó, seguinte, quero conversar com você aqui sobre o próximo ano aí de 2024, que eu posso te dizer que vai ser bem desafiador para empresários de modo geral e agora principalmente para a gente que trabalha com internet, com tecnologia. Então, a gente viu, né, nesse ano de 2023 acontecer um fenômeno, né, que foi aí por conta da inteligência artificial. A gente viu ferramentas como principalmente o ChatGPT se destacando muito no dia a dia de muitas pessoas. Eu não sei se você usa o ChatGPT ou outras ferramentas, né, de inteligência artificial, mas a minha recomendação já de início é: não deixe essas ferramentas de lado. Não pense, ah não, isso é bobagem, isso não vai pegar, isso não funciona, eu consigo desenrolar tudo sozinho. Porque falaram isso quando a câmera digital chegou. Não, a câmera antiga de filme não vai pegar, não vai sair, né? Essa nova não vai pegar. Beleza, a gente sabe o que aconteceu. Internet também, computador, eu lembro que quando eu queria ter meu primeiro computador, eu lembro que um tio meu, ele tinha um computador, né? Na época tinha que ter estabilizador, né? Tinha um monte de coisa, os pinos eram diferentes, eu tinha que fazer uma instalação diferente. Eu lembro que na época foi uma dificuldade para conseguir instalar um computador na residência. E aí eu falei, pô, eu posso mexer no seu computador? Quero ver como é, né? Navegar aí, usar, jogar alguma coisa, ver como é que funciona. E aí naquela época ele falou, não, para você usar o computador você precisa primeiro fazer aqui um curso de datilografia. Aí ele me passou ali as aulas, né? Me mostrou ali como é que fazia. E aí eu fiquei muito rápido, né, em escrever de datilografia ali, mas obviamente não precisava disso para usar o computador. Só que o que acontece? Ele mesmo ele foi o primeiro a ter o computador na minha família ali, e hoje ele emperra na hora de usar um computador. Ele não sabe, sei lá, muitas vezes fazer alguma coisa, não vou dizer nem avançada, né? Mas uma coisa que seja, assim, intermediário, né? Não vou colocar o básico, que o básico seria abrir ali o navegador, navegar e ver YouTube e, sei lá, preencher um documento, isso ele consegue fazer. Mas coisas um pouco mais complexas, ele já não tem, né, essa manha. Mas muito por conta do que está acontecendo agora. Esse mesmo pensamento, ele está agora, na atualidade, acontecendo na nossa sociedade, que é justamente as pessoas estarem ignorando a inteligência artificial. Não adianta você, como no caso do meu tio, ter um computador e não se aprimorar nele. Ah, não, eu tenho uma ferramenta aqui e quando eu precisar, um dia eu uso. E não estudar a ferramenta. E a gente está vivendo aí um momento que a gente está conseguindo produzir com muito mais velocidade. Você não precisa mais, de fato, muitas vezes comprar um curso para aprender alguma coisa. Primeiro que a gente já passou, né, da era da informação, a gente viveu, né, esse momento de explosão de informação. Hoje a gente tem muita informação, a gente já tem um excesso de informação. E as pessoas não querem mais informação. Então, aí tem dois pontos. Primeiro, inteligência artificial. Não negue essa tecnologia. Não pense que é bobagem, não pense que, ah, não, depois eu vejo isso, um dia se eu precisar eu uso, não vou usar, porque a gente viu muitos movimentos como esse no passado e eu, pelo menos, não vou cometer o erro que outras pessoas cometeram, de, ah, não, câmera digital não vai pegar, DVD não vai pegar, não vai matar o VHS. E aí, hoje, você não encontra locadora de VHS. Talvez até encontre uma específica disso, que se consegue se posicionar, né, sobreviver hoje, porque tem muitas pessoas que gostam, né, dessa nostalgia de VHS. Mas, enfim, é uma exceção da exceção. Então, primeira coisa, não ignore o poder da inteligência artificial. Hoje eu consigo produzir copy de vendas com muito mais velocidade utilizando inteligência artificial. E aí você deve estar pensando, pô, mas a copy que o ChatGPT, vamos colocar aqui, que é o mais utilizado, escreve, é uma porcaria. Eu tenho certeza que você deve estar pensando alguma coisa assim, se você já usou. Se você não usou, você pode estar pensando, pô, vou usar o ChatGPT ou qualquer outra ferramenta de inteligência artificial para criar minha copy e vai sair tudo maravilhoso. E aí a gente tem que deixar muito claro aqui que Se você já usou o ChatGPT ou qualquer outra ferramenta para escrever uma copy de vendas, né, uma página de vendas ali, ou um vídeo de vendas, né, o roteiro do vídeo, você vê que é bem ruim a priori. Você vai ver que ele vai te colocar ali, olha, você está cansado de tentar emagrecer e nada consegue fazer você chegar no corpo dos seus sonhos, já tentou fazer academia, já tentou fazer dietas e nada funciona, a gente tem algo revolucionário para você, que é o treinamento XYZ. Então, tem muita cara, eu até brinco, né, que tem muita cara de organizações Tabajara, não sei se você lembra, tinha um programa chamado Cacete Planeta, que tinha as organizações Tabajara, que era um marketing, sim, né, que eles brincavam bem escrachado. Não, está cansado de sofrer por causa disso, está cansado de sofrer porque é feio, a gente tem a solução. Então, a copy do ChatGPT, se você não souber dar os comandos certos, ela vai ser desse jeito. E aí, se você já usou, né, algum prompt, alguma coisa, esperando que o ChatGPT criasse a copy de uma vez e ele criou, você viu que foi uma copy nesse formato, bem pastelão, bem ruim, bem básico, coisa que realmente não conecta com o público, bem ruim mesmo. Mas, o que é que eu aprendi utilizando o ChatGPT para isso, né? Para essa finalidade de criar uma copy de vendas? Eu percebi que quando você está criando a copy, não adianta você pedir para ele escrever a copy completa. A não ser que você tenha um agente, que é algo mais avançado, mas normalmente se você tem o ChatGPT, que não é o pago, né? Até no pago também, mas por via de regra, se você pede para ele, olha, e aí você monta um prompt ali que é sensacional, né? Um prompt bem completo, olha, baseado nesses copywriters, eu quero que você analise as copies aqui, faça isso, use a headline assim, use a fórmula de copy desse jeito. Se você der ali para ele todo um prompt, né? Todo um comando que seja o mais completo possível, mesmo assim, se você pedir para ele fazer uma copy completa, pode sair muito ruim. Então, eu percebi, esse é um exemplo que eu estou dando aqui, que eu gosto de fazer a copy por partes. Então, por exemplo, vamos fazer só a headline. Aí a gente vai lá, coloca ali o prompt e a gente faz só a headline. Aí não ficou bom a primeira headline, não ficou boa. Aí eu peço para ele fazer uma modificação, olha, eu vou te dar 10 headlines e baseado nessas 10, você monta uma para mim. Baseado ainda, aí obviamente eu vou ter que explicar quem é o meu público, explicar quais são as dores, os desejos, os problemas, as objeções, muitas vezes, qual é a única coisa que o meu produto resolve, qual é o grande problema, falar do meu público, falar do meu produto, e aí ele vai compilar tudo isso em uma headline, né, que é basicamente uma frase ali que vai chamar a atenção da pessoa, que é o título da sua página, é o título da sua carta de vendas, né? Aí eu dou todas as informações para ele, ele vai me dar ali uma headline, eu posso pedir para ele 5, 10 headlines, daquelas 10 headlines, eu gostei da primeira e gostei da terceira. Então, eu posso pegar um pedaço da primeira com um pedaço da terceira e juntar, mandar de novo para o ChatGPT para ele reorganizar e, baseado naquela, me dar mais 10 novas headlines e aí eu acrescento mais informações. Então, veja que não é um jogo de ChatGPT, faz isso aqui para mim, monta uma headline para mim. Meu produto é o seguinte, meu produto ajuda mulheres a emagrecerem, mulheres acima de 50 anos emagrecerem treinando em casa. Agora te vira aí e monta a headline. Não vai ficar boa. Não vai. Vai ficar uma headline pastelão, uma headline simples, que não conecta. E aí você pode fazer esse primeiro movimento, né, de pedir ali, falar do seu público, pedir. Ele vai te dar as headlines, você fala, ó, dessas 10 aí que você mandou, eu gostei muito do caminho que a quarta tá indo. Vamos pegar essa quarta e vamos... Aí eu vou acrescentar mais informações, falar, um dos grandes problemas do meu público é esse aqui. Agora, acrescenta isso na headline que eu te falei, a quarta headline, e me dá mais 5 headlines. Aí você vai fazendo esse bate-bola com o ChatGPT até chegar num denominador comum, que aí é um resultado surpreendente. Então, eu gosto de fazer assim, por partes. Mas, voltando para a questão do ChatGPT e essa questão de ver a tecnologia com bons olhos e já surfar essa onda, é interessante que você não deixe isso para depois, né? Já não, próximo ano eu vejo, se eu precisar usar o ChatGPT, beleza, aí eu uso e aí tá tudo certo, mas não. E o ChatGPT e outras ferramentas, elas têm me ajudado muito na velocidade de implementação das coisas. Eu acho que esse é um grande diferencial. Eu não quero que você pense que eu vou usar o ChatGPT ou qualquer outra ferramenta que seja para ele substituir o meu trabalho. Não é bem assim. Por exemplo, quando eu vou fazer uma copy, é como se eu usasse o ChatGPT para ser o meu copywriter iniciante. Mas eu vou, como um copywriter sênior, dar para ele todas as ferramentas. É como se fosse um estagiário de copy, né? Eu vou dar para ele todos os direcionamentos, ele vai fazer o quê? Ele vai colocar a mão na massa para fazer a parte operacional e, obviamente, ele tem ali um conhecimento estratégico também para fazer a copy. Mas ele ainda não tem a experiência que eu tenho. Então, é basicamente esse pensamento que eu quero que você tenha. Que o ChatGPT, ele é um assistente. Ele vai fazer o trabalho duro. Então, por exemplo, eu quero fazer uma copy para vender um livro. Eu já sei qual vai ser o problema que o livro resolve, qual vai ser a solução, qual é o diferencial do meu produto, quem é o meu público-alvo, quais são os problemas que o meu público enfrenta, quais são as vantagens de comprar o meu livro. Tá tudo aqui. Eu só quero passar essa informação para a minha página, rápido. E aí eu tenho que escrever. É como se basicamente você tivesse assim, a página de vendas já está criada na tua cabeça. Eu só quero que você transfira para o computador. Sabe? Eu sempre pensei nisso, sabe? Assim, tipo, cara, eu tenho uma ideia aqui, só que para eu escrever uma página de vendas, por exemplo, com essa ideia, eu vou levar horas aí, não tô afim de passar tanto tempo escrevendo uma página de vendas. E aí eu pensei, pô, se tivesse uma ferramenta que eu falasse para ela, ó, pega tudo que tá aqui no meu cérebro, a página de vendas já tá criada aqui no meu cérebro, só joga aí na página e monta tudo aí, escreve para mim. É basicamente isso que o ChatGPT faz. A única coisa que você vai ter que fazer é dar uns comandos ali para ele. Então, muitas vezes, o que eu faço quando eu vou criar uma página de vendas? Eu começo ali no processo de escrita, né? Por exemplo, 8 horas da manhã. E aí, dependendo do tamanho da página de vendas, né? Às vezes tem página de vendas ali que tem 4 mil, 5 mil, 6 mil palavras. É uma página de vendas longa. Aí leva horas, leva 4 horas, isso se eu já tiver feito toda a pesquisa, já tiver todas as imagens, tudo certo. Às vezes leva um dia todo, às vezes leva mais de dias, né? Mais dias aí para fazer uma copy, dependendo de ajustes, enfim. Mas basicamente leva ali algumas horas para fazer uma copy desse tamanho. Isso se eu já tenho todas as informações compiladas ali na minha cabeça ou em algum documento. Com o ChatGPT, ele vai fazer essa copy baseada nos meus comandos e isso vai sair em minutos. Então, uma copy que eu levaria 8 horas para fazer, sei lá, vamos colocar 5 horas para fazer, eu consigo fazer em 1 hora. E aí eu consigo fazer mais copies. E aí eu consigo fazer mais ofertas. E eu consigo fazer mais anúncios, eu consigo fazer mais produtos, eu consigo fazer mais vendas. Então, você não pode se dar ao luxo de excluir a inteligência artificial da sua vida, do seu negócio. Até porque os seus concorrentes vão usar. Então, você vai estar em desvantagem. Então, vai chegar no momento que não usar inteligência artificial, melhor, usar inteligência artificial não vai ser algo para te deixar aqui. Mas usar inteligência artificial, em algum momento, vai ser para nivelar o jogo. Todo mundo vai estar usando, e se você não usar, você vai estar aqui embaixo. Entende? Então, é que nem usar... Ah, eu estou usando a internet. Todo mundo hoje usa a internet. O fato de você não usar pode deixar você, né, no caso do seu negócio, em desvantagem, porque você não tem uma presença online, você não faz vendas pelo WhatsApp, você não faz vendas online, você não recebe cartão online, não tem uma loja. Então, não é uma questão de eu acho que eu quero ter porque vai ser legal, porque eu vou estar em vantagem, mas é uma questão de necessidade. Ainda não é. Eu posso dizer que ainda não é, mas nos próximos meses, com certeza, isso vai ser uma realidade. Vai ser uma questão de necessidade. Assim como você usa a internet para divulgar o seu produto, o seu serviço, usar a inteligência artificial vai ser praticamente obrigatório. Se não, você vai estar em desvantagem. Mas outro ponto que eu quero conversar aqui com você, para a gente alinhar aí o próximo ano de 2024, é que você precisa ter uma rotina de vendas para você ter uma previsibilidade. E aí, quando eu falo uma rotina, é você saber exatamente qual produto você vai vender essa semana, qual produto você vai vender no próximo mês. Saber que, e aí muita gente não se atenta a isso, por exemplo, a gente vai ter, como todo ano a gente tem, exceto o ano de 2020, que a gente teve, infelizmente, aquela condição, a gente vai ter, próximo ano, fevereiro, março, não sei exatamente, carnaval. Isso já está datado. Isso já acontece todo ano. Por que eu estou falando isso? Porque talvez você perceba que no carnaval as suas vendas caiam. Talvez suas vendas aumentem, se você trabalha com hotéis, pousadas, com festa, com viagens, talvez com cerveja, né, com bebidas, talvez o seu faturamento, os lucros do seu negócio aumentem no carnaval. Mas acredito que não é o caso da maioria aqui, né? Muitos de vocês trabalham com produtos digitais, têm cursos, mentorias, consultorias, que vão pegar esse período de praticamente uma semana, mas aí tem as pessoas que se preparam, né, para o carnaval. Enfim, basicamente, eu vou colocar 2 semanas aí, que são uma semana praticamente feriado e outra semana ali de ressaca, né, pré e pós ali carnaval. Então, é basicamente 2 semanas ali que você vai perceber uma queda de faturamento. Se você, por exemplo, vende uma consultoria contábil aí, as pessoas não vão naquela semana querer a consultoria. Vocês vão estar viajando, enfim. Então, nessa semana, negócios vão diminuir, né? Então, e aí antes também, as pessoas falam, não, tá chegando o carnaval, vamos esperar passar o carnaval para a gente começar essa consultoria empresarial. Espera o carnaval passar para a gente fazer isso aqui. Se você trabalha com um público, você provavelmente já ouviu alguma coisa assim. Está acontecendo agora no final do ano para muitos negócios. Não, vamos esperar 2024 para a gente começar? E as pessoas não compram nesse período, dependendo do nicho. E vão deixar para comprar no próximo ano. Sabendo dessa informação, por exemplo, do carnaval, sabendo que naquela semana ou naquele período ali as vendas vão diminuir, você tem opções agora. Sabendo dessa informação, você tem opções para você tomar uma decisão. E aí, existem várias decisões que você pode tomar. Uma delas, qual é? O que eu gosto de recomendar para os meus alunos, para os meus clientes, quando aparece alguma coisa que eles já sabem que vai ser ruim aquele mês, né? Aquele mês, aquela semana, aquele feriado, geralmente vai ser ruim para aquele negócio. Minha recomendação é fazer uma ação aquele momento ali, para ter um pico de vendas acima da média do que o seu negócio já tem, para compensar o período de baixas vendas. É uma saída. Então, por exemplo, sabendo que, eu não sei qual vai ser o dia do carnaval, mas vamos colocar que vai ser dia 20 de fevereiro. A partir do dia 20 de fevereiro, as vendas vão cair. Então, no dia 1º de fevereiro, eu vou fazer uma ação aqui no meu negócio, vou mandar e-mail para todo mundo, vou aumentar os meus anúncios em remarketing para as pessoas que já me conhecem, vou chamar as pessoas no WhatsApp, as pessoas que eu já tenho contato ali, e vou oferecer um produto novo, ou vou oferecer um produto que eu tenho com uma condição especial. Posso baixar o preço ou posso simplesmente fazer um pacote. Olha, se você levar esse produto hoje, você ganha aqui uma sessão de mentoria em grupo, depende do que você vende, né? Então, você consegue se adiantar, sabendo que já vai ter aquele período ali de baixa, fazer alguma ação de vendas para aumentar os seus resultados e compensar. Ou você pode pensar em algo durante aquele período. Fazer algo durante aquele período. Aí é, obviamente, algo que a gente precisa analisar cada negócio, né? Não existe uma fórmula. O que eu estou dizendo aqui é só uma ideia que você pode levar em consideração. Então, quando você tem uma rotina, um calendário, você olha ali para aqueles meses e já sabe, olha, no meio do ano a gente vai fazer um evento presencial. E isso vai gerar um movimento. Eu vou fazer no final do ano vou abrir as vagas para a consultoria do próximo ano. No começo do ano, eu vou fazer um trabalho para as pessoas que querem começar o ano com o pé direito, com todas as estratégias montadas, enfim. Ali chegando no final do 2º semestre, que as pessoas estão mais mornas, enfim, eu vou fazer uma campanha para ativar essas pessoas, aquecer essas pessoas, entregando ali um novo produto, alguma coisa nova. Então, existem momentos do ano, por exemplo, que é o momento de criar novos produtos. Existem momentos que vai ser a hora de você pegar um produto que você já tinha, repaginar e enviar para aquelas pessoas. Vão ter momentos que vai ser perfeito para você pegar um produto antigo e reativar ele agora. E aí, você precisa estar preparado para isso. Obviamente, tem muitas coisas que a gente não consegue se preparar. A pandemia foi uma delas, não tinha como saber. Mas tirando isso, que é uma exceção, muitas coisas a gente consegue já antecipar. Como eu falei, uma data, um momento que as pessoas estão mais propensas a tomar aquela decisão. Por exemplo, emagrecimento. Cara, novembro e dezembro é o momento que as pessoas vão buscar academia, que é o projeto verão, é o projeto 2024. Então você vai perceber que as academias nesse momento, de novembro, dezembro, janeiro também, né, que as pessoas vão querer se preparar para o carnaval, e aí você vê que depois do carnaval diminui o número de pessoas na academia. E aí, sabendo disso, de posse dessas informações, você, sendo dono de academia, você consegue fazer algo para aumentar o seu faturamento durante esse período de cheia, e nos períodos que vai cair, né, os acessos aí das pessoas indo para a academia vai diminuir, fazer ali alguma promoção, alguma coisa para resgatar aquelas pessoas que não irão mais treinar ou vão diminuir o ritmo, não vão pagar, enfim. Então existem momentos que você precisa estar preparado. Por exemplo, no meu caso, muitas pessoas no começo do ano, né, a gente vai fazer metas de 2024, no próximo ano eu quero isso, no próximo ano eu vou emagrecer, no próximo ano eu quero que meu negócio aumente o faturamento em 1 milhão. Então, sabendo dessa informação de que socialmente as pessoas fazem metas, a gente pode fazer uma campanha pensando, olha, eu vou te ajudar a conquistar a sua meta de faturamento de 2024. Então, eu faço uma campanha baseado nisso. Então, você não fica sendo pego desprevenido de, eu não sei o que é que eu vou fazer em janeiro. Você tem que saber. Você tem que saber qual é o comportamento do seu público para janeiro. Qual é o comportamento do seu público em fevereiro. E tudo isso, obviamente, é pesquisa, é perguntando. Existem formas de você fazer, né, essa pesquisa. Hoje, com a internet, a gente consegue facilitar muito as coisas. Você consegue ver ali que existem momentos que as pessoas estão mais dispostas, mas você precisa entender o seu público. Não tem como você fazer ofertas, você fazer a sua campanha, a copy de vendas, ela tem que estar alinhada com o momento. E aí você consegue ter muito mais resultado se a sua mensagem está alinhada com o momento que as pessoas estão vivendo. Então, vou dar um exemplo aqui para ficar muito claro. Agora a gente está vendo uma queda da taxa Selic, né? E acredito que o próximo ano também. A taxa Selic vai diminuindo, vai diminuindo, vai diminuindo. Ou seja, investimentos em Tesouro Direto, CDB... Eu não sou o mais especialista, eu faço esses investimentos, mas eu não sou um especialista nisso. Estou só dando um exemplo aqui, talvez eu fale alguma bobagem. Mas até onde eu sei, a taxa Selic está diminuindo, então investir em CDB, acho que é LCI, LCA também, não vou colocar minha mão no fogo, mas CDB eu sei que sim, Tesouro Direto. Investir neles não é mais rentável como se eu tivesse investindo em outro momento onde a taxa Selic estava mais alta. É porque o CDB, por exemplo, ele acompanha a taxa Selic. De posse dessa informação, se eu sou uma casa de recomendação financeira, de relatórios financeiros, o que é que eu vou fazer? Vou mandar um e-mail, vou fazer anúncios para as pessoas entenderem que, olha, você que faz investimento já percebeu que a taxa Selic está diminuindo. Ou seja, os seus investimentos também estão diminuindo, né? Se você colocava R$100 e ele virava 110, agora esse R$100 vai virar 105. Então, o que fazer agora? Clica aqui que eu vou te mostrar. Aí você leva para um vídeo, explica o que fazer e chama ali para venda, oferecendo os relatórios de investimento em outra estratégia de investimentos, né? Como bolsa de valores, criptomoedas, enfim. Então, isso faz sentido, porque a gente está vivendo esse momento. As pessoas vão sentir, pô, eu estou investindo em CDB, mas realmente, cara, não está tão rentável como estava alguns anos atrás. Pareceu um anúncio, olha, você percebeu que o Tesouro Selic, que a taxa Selic está caindo e os seus investimentos também não estão tão rentáveis? Vou te mostrar aqui a solução. Então, a sua mensagem, ela conversa com o público. Não faz sentido eu falar sobre, olha, a taxa Selic, quais investimentos você deve fazer em renda fixa com a taxa Selic aumentando, se a taxa Selic está diminuindo. Eu estou falando sobre um tema que não está acontecendo e as pessoas vão falar, pô, mas a taxa Selic não está aumentando, então não vou comprar esse produto aí. Não faz sentido. Então, isso é ouro, é você entender o momento e saber exatamente o que fazer nesse momento. E para isso, você precisa ter um calendário, uma rotina, algo que você vai olhar e vai falar, cara, esse mês eu vou fazer isso, essa semana eu vou fazer isso. E não dizendo que você vai ter isso fixo para sempre, né? De que, eu vou se eu coloquei que em fevereiro eu vou fazer esse produto vender, e mesmo assim não faz sentido, porque as coisas vão mudar, você pode mudar. Não é obrigado você oferecer o seu produto, você fazer uma campanha para aquele produto, se não faz sentido naquele momento mais. Né? Se não faz mais sentido. Normalmente, se você planeja aí 3 meses, normalmente esses 3 meses, aquilo que você planejou vai servir muito bem. Né? Entendendo que eles vão ter datas comemorativas, entendendo o momento ali do mercado. Geralmente, para mais tempo, muitas coisas podem acontecer. Né? E aí pode mudar. Mas aí vai depender, obviamente, de uma análise ali de mercado. E aí você pode fazer isso sozinho, obviamente. Mas é muito mais interessante que você tenha alguém. E eu gosto de falar que... Aí, às vezes chegam as pessoas para mim no Instagram, né? E aí converso ali e eu falo, ó, vamos fazer a mentoria, entra na mentoria, R$97 por mês, cara. Vou te orientar ali nas nossas calls em grupo, a gente fazer as reuniões ali no Zoom, eu vou poder tirar suas dúvidas, vou poder falar o que é que você deve, qual produto que você tem que fazer agora, né? Uma campanha, qual produto que você pode criar para esse momento, você vai me trazer as informações, eu vou te dar esse feedback, você vai lá para o campo de batalha, coloca aquele produto para rodar, vende, e aí a gente vai alinhando aqui. E aí muitas pessoas falam, pô, mas eu tenho aqui o meu negócio, né? Eu sou, sabe, dentista e tenho a minha clínica, mas eu quero fazer um curso, né, ensinando outros dentistas a terem sucesso com suas clínicas, porque eu me considero bem sucedido na minha clínica. Então, eu quero ensinar outros dentistas a fazerem isso. Aí eu falo, pô, entra na nossa mentoria em grupo, vai te ajudar, a gente vai conversar. Eu tenho experiência em vender produtos, serviços online, atendo várias pessoas, então tenho um know-how para isso. Vai ser muito melhor eu te acompanhar para fazer esse procedimento, né? Essas estratégias, essas campanhas. Você vai ter dúvidas durante, né? Quando você for fazer a sua campanha, você vai ter uma dúvida, você não sabe se manda para o WhatsApp, se manda para uma página de vendas direto, se faz anúncios para um produto de entrada, se faz uma campanha com vários vídeos, uma campanha sem vídeo, ou uma campanha com a live, enfim, tem muita coisa envolvida. Só que normalmente as pessoas falam o quê? Não, como eu estou começando, eu vou fazer sozinho, eu vou testar aqui. Se eu precisar, se der certo, aí eu te chamo. Mas o que acontece? Se você não tem experiência, a chance de não dar certo é muito grande. Então, o que é melhor é você começar sozinho, sem saber fazer anúncio, porque, beleza, você tem um negócio bem sucedido no offline, mas você não sabe fazer anúncio. A dinâmica de vender um curso é completamente diferente da dinâmica de vender um serviço. Porque um serviço, as pessoas já sabem, eu preciso de uma prótese dentária. Eu sei que eu preciso. Então eu vou lá e faço o procedimento. Eu gostaria de clarear meus dentes. Eu preciso clarear meus dentes. Então eu vou lá e procuro aquele serviço. Muitas vezes a pessoa, né, ativamente, o cliente, ele vai procurar o teu serviço. Ele vai procurar no Google, acha ali você e vai até a sua clínica. Você não precisa muito convencer a pessoa de que ela precisa. Ela já sabe que ela precisa. Ela olha para o espelho, ela vê que os dentes dela estão amarelados, de que está faltando um dente, ou de que está uma dor no dente dela. Você não precisa, olha, você está com dor de dente, eu vou fazer aqui assiste aqui o meu vídeo de 1 hora e aí eu vou fazer um super lançamento para você, para a gente fazer aqui o procedimento no seu dente. Não, a pessoa quer chegar na tua clínica e falar, quanto resolve aqui o meu problema, que eu estou com dor, não aguento mais, e vamos resolver, né? Não precisa fazer um lançamento. Não precisa fazer uma campanha de vendas, não precisa fazer uma copy de vendas para a pessoa que já quer fazer um procedimento ali, porque ela está com dor. Então, serviço normalmente vem de uma dor ou de um desejo ali que ela quer ter os dentes mais claros, por exemplo. Agora, vender um curso envolve toda uma estratégia, envolve todo um sistema mais sofisticado. Envolve criar ali um vídeo de vendas, fazer uma live para mostrar os benefícios de ter um mentor dentista, né? O cirurgião dentista, ele como mentor, porque ele já sabe de todos os problemas que acontecerão, né? Normalmente acontecem, toda a burocracia, os investimentos que ele fez para poder ter uma clínica de sucesso. Então, eu preciso explicar isso e colocar na mente da pessoa que ela precisa da minha mentoria, do meu curso, para ela ter mais chances de ter uma clínica bem sucedida. É outra dinâmica, é muito mais difícil, eu diria, vender um curso do que vender um serviço que as pessoas já sabem, né? Já tá no nosso cérebro, já é comum. A gente sabe que precisa de dentista, a gente já sabe que precisa muitas vezes tomar um medicamento, enfim, de um pintor para pintar uma parede, de um pedreiro para subir uma parede, mas de um curso, você não acorda pensando, pô, hoje eu tô doido para comprar um curso de clínicas de sucesso. Você acorda, pô, tô com dor de dente, pô, deixa eu procurar um dentista aqui, por favor, não aguento mais essa dor. Não é verdade? Então, a dinâmica é diferente. Aí a pessoa tenta fazer sozinha e não consegue ter resultado. E aí ela chega muitas vezes depois pra mim, falando, Vicente, eu tentei fazer anúncio e tudo, muito complicado esse negócio, gastei 5 mil reais em anúncio, contratei um cara para fazer as artes do anúncio, contratei um videomaker ali, gastei 5 mil reais nessa salada toda e não vendi. Agora eu quero a sua consultoria aí e tudo. Aí a pessoa vem, beleza, vamos lá. Aí eu falo, ó, você vai precisar investir R$1.000 para você fazer aí os seus primeiros anúncios. A pessoa, pô, mas eu já gastei 5 mil. Era preferível ela não ter gastado 5 mil fazendo tudo sozinha e agora ter esses 5 mil disponíveis com orientação, sabendo exatamente o que é que ela tem que fazer agora. Então, muita gente cai nesse erro de, eu não preciso de ninguém, eu vou tentar fazer sozinho. Como eu estou começando, deixa eu ver se vai funcionar eu sozinho. Não vai funcionar. Dificilmente vai. Estava conversando com um amigo e ele falou, olha, eu tenho um cara aqui que é cabeleireiro. Ele tem um salão de sucesso, mesma coisa desse exemplo da clínica odontológica. Ele tem um salão, ele já tem muitos clientes e ele quer ensinar as pessoas a ter um salão de sucesso. Aí eu falei, beleza, a gente tem a consultoria e tal. Aí dei algumas dicas ali pra ele, né? Pra esse meu amigo falar pra ele e tudo. E aí ele falou, beleza, a gente vai fazer sozinho aqui. E nenhum dos dois tem experiência, né, em marketing, não sabe nem subir um anúncio, não sabem nada. É o básico do básico, eles não sabem nada, eles não sabem nem o básico, eles não sabem nem como criar uma conta de anúncio, né? Uma business manager, uma BM. Não sabe nada, nada, nada de anúncio. E nem tem por que saber, né? Não precisam. E aí eu falei, cara, tem a minha consultoria e tal. Não, eu vou tentar fazer sozinho aqui com ele. E aí eu fui sincero, falei, cara, não é porque eu tô vendendo meu peixe, até porque você nem precisa fechar comigo, a gente é amigo, então você pode fechar com outra pessoa que você quiser, mas de verdade, as chances de vocês terem um bom resultado é praticamente zero. Porque vocês não sabem nem fazer uma conta de anúncio, vocês não sabem subir anúncio, vocês não sabem nada de copy, nada, nada de copy. Vocês não sabem de público, vocês não analisaram público, não entendem, né, pesquisa de mercado, não entendem sobre oferta, sobre recuperação no WhatsApp, recuperação no e-mail, campanhas de vendas, até fazer um vídeo de vendas, enfim, não sabem nada. Então, assim, tem uma curva de aprendizado para, beleza, vou fazer um curso. Aí você vai fazer um curso que leva semanas, meses para você aprender. E mesmo assim você vai ficar com dúvidas. Então é muito complicado. Eu falei, se você quiser, a gente tem a nossa consultoria, a nossa mentoria tá aqui para te ajudar a fazer isso funcionar da melhor maneira possível. Aí, não, vou tentar fazer sozinho. Então, assim, eu espero que, obviamente, eu espero tudo de bom, né? Eu espero que dê resultado. Mas eu sei que as chances de ter um resultado positivo são praticamente nulas. Então, muitas vezes as pessoas ficam, não vou contratar uma pessoa, né, para me ajudar. E entenda, eu tenho mentores, né? Não é porque eu ensino outras pessoas que, eu tô no topo. Não, longe disso, né? Eu acho que a gente tem que ter tanto a humildade como a cabeça aberta para entender que não. Eu tenho uma dificuldade em... eu estava até conversando com um colega ontem que ele é muito bom em Google Ads. Eu não sou bom em Google Ads. Na verdade, assim, eu sabia Google Ads há muito tempo atrás. Fiz ali até aquele teste lá que tem, né, do Google Partner. Talvez você não saiba, mas tem um teste do Google para você ser parceiro do Google. Enfim, fiz tudo isso, mas fazia anos que eu não subia campanha, né, e tudo. Então, muita coisa mudou. Então, eu precisava de alguém que já tenha experiência, porque se eu fosse estudar... Cara, comprar um curso, estudar tudo isso, claro que pode ser algo também muito proveitoso. Mas, assim, uma hora de conversa com ele me atualizou, assim, agora eu já tenho muito mais... eu já sei o que fazer agora no Google Ads. Se eu fosse comprar um curso, eu precisaria entender, né, como configurar não sei o quê. Tipo, essa parte técnica eu já não precisaria, porque eu já sei e mudou pouca coisa em relação a isso. Né, colocar tag, enfim. Então, apertar o botão é o mais fácil. Agora, entender qual decisão eu devo tomar. Olha, eu quero fazer um criativo para uma página de vendas levando para o WhatsApp. Qual é o melhor tipo de anúncio do Google para mim? Cara, para eu ter essa informação num curso, dificilmente eu vou ter uma informação personalizada para mim. E aí, nesse caso, eu só perguntei para ele, cara, eu tenho um curso que eu quero fazer assim, um produto que eu quero levar aqui para a página de vendas. Aí de lá eu levo para o WhatsApp. Qual é a melhor campanha? Ele falou, é essa. Pronto. Então, uma hora, muitas vezes, resolve coisa que um curso que você vai ficar ali 4 semanas fazendo não vai te responder. Né? Então, assim, minha recomendação, além da inteligência artificial, é tenha mentores. Tenha mentores. Se não eu, outros mentores, mas tenha algum mentor. A gente fala, Vicente, eu quero aprender sobre Google Ads, sobre Facebook Ads. Vamos colocar Facebook Ads, né? Meta Ads, que tem Facebook, Instagram. Você pode ser meu mentor? Cara, eu entendo de Face Ads, Instagram Ads, mas eu não tenho um curso, nem tenho pretensão de ir por esse caminho. O meu caminho aqui é oferta, criação de ofertas, criação de copy e te ensinar a vender o seu produto. Criar a copy do seu produto, colocar ele diante das pessoas e as pessoas comprarem. Claro que eu tenho alguns bônus de treinamento de anúncios, mas eu não vou ser o seu mentor de anúncios. Tem pessoas mais qualificadas no mercado para isso. Agora, se você quer uma copy para o seu produto, se você quer criar ofertas, ter uma rotina de vendas campeã, eu posso te orientar nisso. Porque eu faço ofertas diariamente. Não tem um dia que eu não passe sem oferecer o meu produto. Seja em anúncios que estão acontecendo nesse exato momento, enquanto você assiste aqui, anúncios estão rodando, pessoas estão comprando os meus produtos, ou seja, em campanhas que eu estou fazendo ali, mandando e-mails para as pessoas, fazendo vídeos, fazendo copy, mandando as pessoas, mandando e-mail para as pessoas, chamando as pessoas no Instagram, fazendo múltiplas ofertas. Quanto mais você oferece, mais chance você tem de vender. Então, o meu caminho é esse. Se você quer um mentor de criação de ofertas, de campanhas de vendas, né, dessa rotina de vendas e de copy, eu estou aqui para poder estar junto com você nessa caminhada. Agora, Vicente, eu quero aprender Facebook Ads. Cara, tem pessoas mais qualificadas no mercado para isso. Vicente, eu quero aprender sobre PLR. Tem pessoas muito mais qualificadas para isso. Vicente, eu quero aprender sobre dropship. Não sou eu que vou te ensinar. Vicente, eu quero aprender sobre o jogo do Tigrinho, que as pessoas estão comprando aí, né? O jogo do Tigrinho é aposta... Não é nem aposta esportiva, né? É um cassino mesmo, né? Então, cara, eu não vou te ajudar nisso, que eu não sei, né? Então, não sou especialista nisso. Mas se você quer ter um mentor para aquele tema, tenha. Você precisa. Ah, eu quero aprender a ser o melhor em apostas esportivas. Tenha um mentor de apostas esportivas. Eu quero ser o melhor em copy. Tenha um mentor de copy. Então, não tem. É muito difícil você estar ter um resultado se você não está num ambiente favorável. Então, quando você conversa, muitas vezes eu faço reunião com um cliente e falo, cara, só essa call que você, só aquilo que você falou já deu um estalo na minha mente, eu já sei o que é que eu vou fazer para ter resultado. Aí ele vai lá, aplica e tem resultado. Às vezes uma conversa de 15 minutos já vai dar uma visão que o cara, putz, cara, por que eu não pensei nisso? Eu não tinha pensado nisso. Porque muitas vezes você está ali inserido, né, no problema, você está inserido ali nas tarefas, nos processos, e você não consegue ter essa visão de fora. E você também não tem a experiência. Muitas vezes um mentor vai ter de falar, olha, na minha experiência, fazer isso aqui não vai funcionar muito bem. É melhor ir por esse caminho. Então, isso é muito útil para você colocar em prática em 2024. Não vá sozinho. O nosso trabalho, pelo menos quem trabalha exclusivamente com internet, cara, é muito solitário. Você não tem muitas vezes com quem conversar. Hoje eu tenho alguns amigos ali, alguns colegas que a gente conversa, eu mostro campanha, ele me mostra ali o que ele está fazendo, a gente troca ali algumas ideias, mas mesmo assim é bem raro, né? Não tenho muitas pessoas no meu convívio social que trabalham com a mesma coisa que eu. E pior ainda mais, né, se você faz tudo sozinho e você não tem ninguém para conversar. Eu tenho uma dúvida aqui. Com quem é que eu vou tirar essa dúvida? Aí você vai caçar em vídeos do YouTube e aí cada um te diz uma coisa, porque não é que tem informação errada. Até tem, mas o problema não é nem esse. O problema é que o cara do Facebook, o cara do vídeo do YouTube falou que eu tenho que fazer assim. Mas outro cara falou que eu tenho que fazer assado. Quem que tá certo, quem que tá errado? Cara, talvez os dois estejam certos. Só que um falou pensando em vender infoproduto. O outro falou pensando em vender serviço na internet. São coisas diferentes. Então cada um deu só o seu parecer ali. Quando você tem um mentor, o cara vai falar o que é que você vende, como é que você vende, quem é o seu público, o que é que você faz, qual é o seu diferencial, qual é a sua copy, quais são as suas ofertas, quanto você tem investido em campanha. Ele vai olhar e vai falar, então o melhor caminho é esse. E aí você vai lá e faz. Então tem essa diferença de você fazer sozinho e de fazer acompanhado. Então, minha recomendação para 2024, duas das minhas recomendações. A gente vai falar mais sobre isso. Se você me acompanha aqui nos vídeos, se você está na minha lista de e-mails, me acompanha no Instagram, eu vou falar muito mais sobre novas coisas que... pontos, melhor dizendo, que são importantes para 2024, como o propósito. E quando eu falo propósito, não é aquele papo de coach, de, você precisa ter um propósito de vida, mas é propósito na tua mensagem, propósito do teu produto, do teu público-alvo, que as pessoas enxergam em você. Então, um ponto que a gente precisa comentar é o propósito da tua mensagem. E a gente vai falar mais sobre isso em outro momento. Então, se você me acompanha, você vai receber esse material, muitos outros materiais. A gente vai falar sobre inteligência artificial, bastante, criação de copy, de ofertas, de campanhas com inteligência artificial, criação de produtos, cursos, livros. Então, tudo isso, eu espero que a gente esteja juntos nessa jornada, agora em 2023, muito mais em 2024 e nos próximos anos, que a gente tenha uma conexão mais próxima. E os dois conselhos nesse vídeo, não ignorear, não ignore. Você ter um negócio sem inteligência artificial é como se você tivesse um negócio sem computador, só com a máquina de datilografar. Não vai conseguir acompanhar o mercado. E o segundo, tenha um mentor, tá? Tenha uma pessoa que vai te acompanhar nisso. E se você quiser saber mais sobre as minhas mentorias, eu vou deixar aqui o link aqui embaixo para você entender mais como tudo funciona, quais são os nossos programas, até para conversar com a nossa equipe também, para tirar alguma dúvida. Talvez um programa seja mais indicado para você do que outro. Então, é interessante você também... Tem aqui embaixo o contato para você conversar com a nossa equipe no WhatsApp. Beleza? Então, eu espero de coração que você faça esse movimento de aplicar essas ferramentas de inteligência artificial no seu negócio, porque isso tem me dado, além de mais resultados em vendas, eu acredito que, além disso ser muito importante, eu acredito que tem outras coisas tão importantes quanto. Não vou dizer que mais importantes, mas tão importantes quanto. Como ter mais tempo livre. Como eu falei, uma copy que eu levaria 5 horas para fazer, eu posso fazer em uma, mandar por e-mail e as pessoas comprarem. Então, amanhã que eu investiria fazendo a copy, passar 5 horas escrevendo a copy, eu consigo reduzir em 1 hora e ter o mesmo resultado final. As pessoas vão comprar do mesmo jeito. Porque eu fiz a copy, obviamente, com estratégia, com orientação. Eu passei todas as informações ali, fui fazendo... Ele só teve o trabalho de escrever, de fazer a parte operacional, a parte manual ali de escrever o texto. Mas todo o direcionamento foi meu. Como eu falei, como se fosse um copywriter iniciante. E eu, como copywriter sênior, vou dar todas as diretrizes para ele. E, cara, não tem preço, assim, você melhorar o seu tempo, ter qualidade de tempo. Sabe? Pô, vou passar 8 horas para fazer essa tarefa aqui. Com inteligência artificial, você vai fazer em duas horas. É como se você estivesse contratando pessoas, tendo uma equipe, um time montado com inteligência artificial. Você pode ter um social media, você pode ter um copywriter, você pode ter um designer. Tudo isso, cara, só colocando ali os comandos certos. Obviamente, não estou dizendo para você substituir pessoas, porque muitas dessas coisas não vão ser... dessas ferramentas não vão substituir pessoas. Obviamente, um cara que vai fazer uma arte, né, um design ali, ele tem toda uma experiência, ele tem referências, ele estuda, então ele tem um conhecimento que você provavelmente não tem. Então, os comandos que você vai colocar na IA não vão ser os comandos certos. Talvez você ter um web designer usando inteligência artificial, cara, aí você vai ter um resultado multiplicado por 10. Porque você vai ter a ferramenta de IA, vai ter uma pessoa que sabe de arte, vai juntar os dois e você vai ter um resultado sensacional. Então, eu acredito que não substitui em nenhum momento, dependendo do trabalho, não vai substituir. Eu acredito que a inteligência artificial não vai substituir um copywriter, não vai substituir um estrategista, mas vai substituir coisas... operacionais, como essa que eu estou falando de escrever. Escrever um texto no blog. Eu posso dar o direcionamento do ChatGPT, ele vai lá e escreve. Obviamente, eu tenho uma experiência em escrita. Se eu não tenho, fica um pouco mais complicado, mas você pode aprender. Então, não ignore o poder da inteligência artificial, tenha um mentor, e acredito que 2024 vai ser um ano sensacional. Vai ser um ano desafiador, né? Porque a gente vai ter muito mais essa solidificação das ferramentas de IA, A gente teve nesse ano novas ferramentas chegando, muitos testes, muitas pessoas testando, muitas pessoas não sabendo o que fazer. Muitas pessoas, obviamente, vão abandonar o barco, mas quem ficou em 2024 vai solidificar as estratégias, vai solidificar o uso dessas ferramentas. Aí, meu amigo, o pau vai quebrar. Aí o próximo ano vai ser desafiador. Se você trabalha em qualquer área e vai usar a internet, vai usar qualquer tipo de tecnologia para divulgar o seu negócio, saiba que você estará concorrendo com a pessoa ou com a empresa que estará utilizando inteligência artificial. Talvez de 100 concorrentes que você tenha, talvez 90 não usem. Mas esses 10 que usam, eles vão estar muito à frente. Eles vão estar lá na frente, enquanto os outros 90 vão ficar a ver navios. Então, não é brincadeira. Não é algo que eu estaria falando para você, ah, usa, eu não estou ganhando nada para você usar qualquer ferramenta de IA. Eu só estou dizendo realmente de coração, use, porque isso vai te dar mais resultados em vendas, mas mais do que isso, vai te dar mais velocidade, mais qualidade de vida, mais produtividade. E produtividade não é fazer mais coisas com mais tempo, mas é fazer mais coisas com menos tempo. E a IA entra perfeitamente nisso. Beleza? Bom, então é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Eu fico realmente feliz que você tenha chegado até o final. E espero que você tenha absorvido o máximo de informação. Espero que você realmente coloque alguma coisa em prática. E depois a gente possa ver você chegando para mim e falando, Vicente, obrigado pelo aquele conselho que você me deu. Que eu consegui, só com aquela palavra ali, ter um resultado muito melhor no meu negócio. E espero também que você faça parte da nossa escola, né? Tráfego e Conversão. A gente tem vários cursos, vários treinamentos, várias mentorias, consultorias. Então a gente está de portas abertas aí para você, para a gente qualificar você, para a gente te dar aí todas as ferramentas, todas as estratégias, processos para você aumentar os seus resultados. Beleza? Bom, então é isso. Um forte abraço. A gente se vê aí no próximo vídeo. Valeu!